Olá, o programa Homem da Floresta continua aqui neste grande projeto da Rede Amazônia de Televisão, que é o Show das Águas, que tem o apoio das Forças Armadas, da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, da Polícia Militar, da Organização de Gestão dos Municípios. E a Rede Amazônica tem esta missão de fazer o social para os homens da floresta. Então vocês vão continuar assistindo imagens desse grande projeto que todo ano se realiza com os homens da floresta, os ribeirinhos, os da sede municipal de cada município. Hoje nós estamos no Manaquiri, mas vocês vão ver, o ritmo das águas ainda não baixou devidamente, ainda tem muitas casas que só estão com o telhado de fora, né? As pessoas estão com dificuldades porque as suas roças foram inundadas e estão doentes. Então a Marinha do Brasil vem apoiando essa ação da Rede Amazônica de Televisão e atende essas pessoas, oferece os medicamentos, faz exames, inclusive de mamografia, faz exame oftalmológico com apoio do Instituto de Oftalmologia da Amazônia, né? Com apoio da Universidade do Estado do Amazonas. Então isso é uma grande ação cívica que está sendo encabeçada pela Rede Amazônica já há alguns anos. Então assistam, pois, esta missão favorável, ação social, com a participação das Forças Armadas, em especial a Marinha do Brasil. Trabalhei muito na roça, né? Sim, e agora é só em casa? E agora é só em casa. Quantos filhos teve? Tive 10. Só? Mas acha pouco? Quantos filhos? Pois é, tem 7. Outros morreram pequenininhos? Não, dois morreram pequenos e um morreu já com 26 anos. De que? Diabetes. A senhora? Hepatite B. A senhora é diabética? Hoje eu fiz o exame e não deu nada. A senhora enxerga bem? Menina, meio ruim, olha. Eu já fui aí em Manacapuru, com o médico, ele passou um golpe, mas eu boto na minha vista, dói, né? É, me dói os ossos tudinho. Minha mão incha, dói que incha, eu não posso muito tempo em pé. E começa a sair. Está aqui da minha. Aí, olha. É todos dois. Começa a dar da minha cadeira. Da minha cadeira, aí, olha. A senhora tem fé com todo dia? Não, senhor. Tem que tirar de fé? Tem. Tá batizado? Não tem tempo, não. Música.
a sua pressão está normal, viu? Não consegui chegar aqui, saindo de casa 4 horas da manhã. Onde a senhora mora? Aí do Lago do Pesqueiro. Ah, no Pesqueiro? É. Mas tem muito maré lá? Tem. É Pesqueiro, não. É? Faz tempo. Então, aqui, ó, é para a senhora ir no médico da vista hoje ainda aqui. E aqui é para a senhora pegar essa receita aqui agora. Tá? Então, vá com Deus. Muito bem, e agora nós estamos aqui no laboratório flutuante. Em plena floresta, o guarda-marinha vai fazer exames especiais aqui. Ele faz, que tipo de exame tu faz aqui? Exames hematológicos, bioquímicos, testes rápidos e as doenças tropicais também, doutor. Malária, filária e a doença de Chagas também. E dengue? Dengue também, testes rápidos como o dengue, o beta-HCG. HIV, hepatite, então, ácido e o PCR também. Então veja bem, a gente pode aqui no interior fazer diagnóstico dessas viroses todas e dessas doenças transmissíveis tropicais que existem em grande monta aqui. Malária, dengue. E agora, como avançou muito o HIV, ele também faz teste rápido, faz teste para gravidez, faz teste para as viroses que estão graçando uma parte da Amazônia, principalmente a hepatite C, a hepatite B. E agora que tem vacina para a hepatite A, na próxima vez que a Marinha chegar aqui, já vai trazer as vacinas, com certeza absoluta, que já está organizando isso.